poeira é a cruz, o espírito da luz, do espírito da luz. A poeira é a cruz, do espírito da luz, do espírito da luz. A poeira tomou consciência de si, quando a luz a conduz. Começou a interagir A poeira tomou consciência de si, mergulhou e nadou. Começou a reproduzir. Se agrupou, copulou, começou a evoluir. A poeira tomou consciência de si, rastejou, escalou, começou a refletir. A poeira tomou consciência de si, conheceu, entendeu, começou a construir, mas também a destruir.